cheguei aqui na Band, produção, som, todo mundo em casa, todo mundo animado, está no ar o Ciribolo aqui na Band, e eu cheguei, mas não cheguei sozinho, eu cheguei com eles, os meus parceiros de sempre. Estou com o meu macaquinho, Kong. Estou com eles dois, os Mario Brothers. Estou com ele hoje fazendo uma participação mais que especial, Anderson Spider Silva. Como diz aquele cara lá do UFC, it's time. Sabe por quê? Porque hoje eu estou recebendo um companheiro, uma presença ilustre, que há muito tempo não aparecia. Ele voltou. Vocês imaginam, não imaginam? Vai entrar no ar, toquem os tambores. Vai entrar no ar ele, o meu amigo, o nosso querido, o mais engraçado de todos, Governador, rapaz! Levante, Governador! Governador, rapaz, muito obrigado, rapaz. Rapaz, o governador voltou patando palasca. Governador, eu sei que o senhor gosta de um negocinho. Pode jogar comidinha, bote aí. Isso aqui, governador, é da coxinha do cone. Rapaz, até o governador come coxinha do cone. Rapaz, pense numa coxinha gostosa. Coma, governador, coma. É coxinha do cone. Olha, tem batata frita, coma. Isso, governador, agora se acalme. O senhor tem alguma coisa para dizer pro povo? Não diga nada agora, não! E você vai ver hoje no Ciribolo da Band! Nós temos uma entrevista, essa é muito legal para você que às vezes está passando um momento difícil na vida financeira, você que está querendo uma saída para sua vida. Vamos entrevistar um cara. Esse cara, ele teve uma ideia, sabe? Na vida você tem que ter uma sacada. Esse cara estava num momento muito difícil da vida familiar, financeira, e aí ele teve uma grande ideia, e essa ideia virou um dos maiores sucessos do Piauí. Vamos entrevistar ele, Eldo Júnior! Temos também o nosso TV Trend com elas, Lani Ferreira e Caroline Venâncio! Nós temos ele, o nosso cirurgião plástico, o homem que puxa e repuxa a cara do povo de Piauí, do Maranhão, o homem que é um sucesso hoje. Ele, doutor Márcio Passos. Doutor Márcio, depois eu quero ver como é que a gente vai fazer pra puxar aqui um bocado de couro da minha cara que tá mole já, porque a idade tá chegando. E pra terminar esse ciribolo todo, nós vamos ter mais um Loira Visita. Fica ligado, você tá na Band, você está no Ciribolo! E agora chega aquele momento que todo mundo espera, um momento de muita concentração. Toquem os tambores! Neste momento inicia-se o Notícias que não servem pra coisa nenhuma. Homem trai a esposa e é denunciado por um papagaio. Rapaz, eu já vi azar, viu? O cara denunciava a esposa, de acordo com a informação do jornal Han da Holanda. O cidadão traía a esposa e o papagaio ficava de olho. O que é esse papagaio? Só que esse papagaio não dizia dar o pé pro louro, não. O papagaio escutava tudo que o cara fazia com a secretária do lar enquanto a mulher estava trabalhando. Crie vergonha, papagaio. Mas, meu amigo, vou contar pra você. Rapaz, crie um cachorro. O cachorro, no máximo, ele vai contar a história pra sua esposa dizendo... Nunca que ele vai dizer. O papagaio não contou, foi... tudo, até as palavras que ele dizia de romance para a secretária do lar.
Oh, notícia que não serve pra coisa nenhuma. Roda a vinheta. Enquanto isso, eu como mais uma coxinha no banho. Tragédia no sertão da Paraíba. Agora sim, gente, um momento de reflexão. Homem morre do coice de uma jumenta ao tentar fazer sexo com ela. Rapaz, eu já vi o cara morrer de muito jeito, viu? Mas o cara morrer do coice de uma jumenta quando ele tentou fazer, e o pior de tudo, a perícia comprovou que o ato não foi consumado, ele não botou as coisinhas dele nas coisinhas da jumenta, na verdade, ela rejeitou ele. Meu amigo, vou dizer pra você, viu? Você não conseguir passar os papos numa jumenta. Ah, meu amigo. Encerra-se neste momento o Notícia que não serve pra coisa nenhuma. Roda a vinheta enquanto isso eu como batata e coxinha do pão. Ah, coxinha boa! Governador, nós vamos receber agora uma matéria sobre um cara, porque na vida, gente, eu sei que não é fácil pra ninguém, mas a gente não pode desistir. E este cara que vai falar aqui no programa, ele é um exemplo pra todo Piauí e pra todo brasileiro que vive esse momento de crise, porque o Brasil tá difícil, a coisa não tá fácil não. Mas ele, no momento de maior dificuldade de sua família, ele teve uma grande ideia, pouquíssimo dinheiro e transformou tudo isso num fenômeno, num sucesso, uma coisa fantástica, uma história muito bonita. É com você, Loura. Você entrevista nesse momento Eldo Júnior. É Siri Bolo. Hoje o programa vai abrir espaço para falar de uma história de sucesso, empreendedorismo e superação. Hoje eu vou conversar com Eldo Júnior, proprietário da Coxinha no Cone. Eldo, é um prazer enorme recebê-lo no programa. Seja bem-vindo ao Siri Bolo e me conta como surgiu a ideia da Coxinha no Cone. Agradeço o convite, é um prazer estar aqui no Siri Bolo. Nasceu num momento de crise familiar, onde a nossa família passou por uma crise financeira grande e eu me deparei com essa crise aos 18 anos com meus pais. Os meus pais mexiam no ramo de alimentação já há mais de 25 anos. Eu filtrei, foi o meu primeiro filtro do negócio. Achar um negócio inovador, que é uma tecla que eu sempre bato muito, de seu negócio. Inovar no seu negócio, inovar do que você sabe. É onde eu entrei no curso de administração, fiz o plano de negócio e montei a Coxinha no Cone, com sempre inovação. Que bacana! E a Coxinha no Cone foi uma grande sacada. É um sucesso. E detalhe que não é franquia, é uma ideia sua, é uma ideia que nasceu aqui no Piauí, não é isso, Eldo? Sim, é um prazer falar isso, é uma empresa piauiense, é uma empresa que nasceu no Piauí, feito por um piauiense, e a gente sempre traz inovações, é uma empresa com 4 unidades, que está se expandindo para se tornar uma franquia para atender aí o Piauí, Maranhão e Ceará. Que sempre inovando com as mídias, redes sociais e esse jeito novo de vender coxinha. Você falou que são 4 unidades. Onde são? São na Dom Severino, na Zona Leste, tem na unidade de Seu, que é a nossa nova unidade, tem a unidade Centro Coelho de Resende e Centro Campos Salles. Estamos com essas novas unidades. Tem a loja online, que é o nosso aplicativo, que foi a nossa grande inovação que a gente lançou recentemente. Eldo, essa questão é muito interessante, né? Porque hoje o seu cliente também pode pedir através das redes sociais, através desse aplicativo, como que é feito o acesso? Essa plataforma está disponível para iOS e para Android.
todos podem baixar no Google Play e no iOS, achar como Coxinha no Cone, que você vai achar nosso aplicativo, onde lá tem fidelidade, pedido, delivery, promoções, avaliações da nossa empresa, que você pode ter esse acesso gratuito desse aplicativo. E que você pode achar uma loja lá toda da Coxinha no Cone. Foi a primeira empresa do Piauí a fazer isso no ramo de alimentação, uma pioneira do Nordeste do Brasil. O Coxinha no Cone é um sucesso de vendas em que você conseguiu unir qualidade e preço. Esse é o sucesso? Uniu a qualidade com o preço acessível. E é outra dica muito importante que eu dou, é unir esses dois, que com certeza o resultado é um sucesso. Gente, com apenas R$ 3,50, né? Você pode adquirir o cone com quantas coxinhas, Helder? Com 10 coxinhas você adquire com preço de R$ 3,50, com 12 sabores, sendo 9 salgados e 3 doces. E também tem combo, nosso lanche completo, vamos dizer assim, custa R$ 5,00, que é R$ 3,50 com refrigerante, R$ 1,50. Você lancha aqui na Coxinha no Cone com a qualidade que todo mundo conhece. Coxinha no Cone é um sucesso, é sucesso de vendas, é sucesso e é do Piauí. E eu tenho um prazer enorme de anunciar que o Coxinha no Cone é o novo anunciante do programa Siribolo. Eldo, muito obrigada, seja muito bem-vindo. A família Coxinha no Cone está muito feliz de fechar essa parceria do Siribolo e, como você já disse, já é um sucesso e vamos juntos com essa marca Coxinha no Cone, com o programa Siribolo, crescer mais ainda. Se Deus quiser, é Coxinha no Cone, é Siribolo, é sucesso, é Band, Piauí. Eu fico extremamente feliz, Eldo. Eu fico comovido com a história. Eu tive a oportunidade de você me contar pessoalmente a história que você teve essa ideia para salvar os negócios da família. Seu pai já estava numa situação muito difícil, sua mãe, e você ali ainda dependendo financeiramente deles, mas aí veio a ideia que é porque todo brasileiro, ele sempre tem um jeitinho. E você, nesse jeitinho todo brasileiro, descobriu uma máquina de ideias que é a sua cabeça e construiu um sucesso. Tá de parabéns, eu tô muito feliz, né, governador? Se todo mundo fizesse isso, o Brasil, ó, ia ser primeira. Eu vou até comer, ó, coxinha no cone. Governador, coma aí uma coxinha. O governador também gosta. Governador, só não gosta de comer só uma não, coma as duas. Mais outra, governador, mais outra. Isso, governador. Governador, a coxinha no cone é um sucesso, viu? Enquanto a gente come aqui coxinha no cone, que não é só coxinha, tem batata frita, tem de um tudo lá. O negócio lá, são várias unidades dentro de Teresina. E agora, enquanto a gente continua comendo aqui, vocês vão ver um VTzinho muito engraçado, porque eles têm VTs engraçadíssimos para convidar você para comer na coxinha no cone. Roda, VT! E eu vou comer. Divertidíssimo, né? Obrigado a vocês do Coxinha no Cone, que agora fazem parte da família Siribolo. Muito obrigado mesmo. Vocês estão contribuindo para o humor na televisão e também para a comunidade piauiense, maranhense, que vocês agora estão expandindo o negócio. E, se Deus quiser, o Nordeste e o Brasil todo terão a oportunidade de conhecer esse sucesso, que é a Coxinha no Cone, que é a melhor coxinha do Brasil. Agora nós vamos para um rápido intervalo. Enquanto rola o intervalo, eu e o governador vamos continuar comendo aqui. Vai, roda o intervalo aí, gente. Vamos, governador. Para o governador. Come, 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 come. Tchau, gente. É intervalo. Volta já. A gente volta já. Ah!
Estamos de volta com o Ciribolo. Stanico, bota aquela música da paradinha da Anitta. Oh, música boa, viu, rapaz? Faz a minha filha Carolina dança, tem 3 anos de idade. O sucesso é isso. A gente vê o sucesso quando a criançada abraça e a Anitta tá tomando conta do mundo todo. Parabéns, viu, Anitta? Eu, particularmente, eu sou um roqueiro. Quem me conhece sabe que eu sou metaleiro, mas eu vou me render ao seu sucesso. A paradinha é bem legal. Agora você que, assim como eu sou desse time que gosta de pegar a esposa, pegar minha filha pequena e sair para jantar, que é uma dica toda especial do Ciribolo e do Giga Ferreira, vai na pizzaria e churrascaria diferencial ali na Santa Maria da Codipe. Eu frequento, é um lugar muito legal para você levar a sua família, suas crianças. Roda VT, vamos conhecer um pouco da pizzaria e churrascaria diferencial. Que tal aquele churrasco delicioso ou uma pizza saborosa? Então venha para a pizzaria e churrascaria diferencial. São mais de 30 sabores de pizza e um churrasco à moda da casa. Temos um ambiente super agradável e familiar. Estamos localizados na rua Ministro Sérgio Mota, número 2667, na Avenida da Garagem da Envip, do lado do Pioneiro das Construções. Telefone fixo 3225-9165. Número para WhatsApp 95463267. Pizzaria e churrascaria diferencial, onde a qualidade e o preço está em primeiro lugar. Viram aí como eu falei a verdade? eu sei o que eu falo para vocês, eu sei a responsabilidade que é eu indicar um lugar. Governador, eu convido o senhor para ir jantar comigo, comer uma pizza ou um churrasco lá na pizzaria e churrascaria diferencial ali na Santa Maria da Codipe. Um grande beijo pro seu Francisco, pra Dona Deusa e para todo mundo daquela região, Parque Alferraz, Vila Firmino Filho, aquele pessoal todo eu amo de coração, porque o Ciribolo é um programa povão. Nós somos a cara do povo do Piauí e do Maranhão. Um grande beijo para vocês e agora nós vamos para aquele quadro que eu fico sempre atento, porque é a hora de gente bonita. Vem as duas mulheres lindas do programa, vem Lani Ferreira e Caroline Venâncio com TV Trend. Começou o nosso TV Trend, aquele momento super esperado da moda aqui no Ciribolo. E a Caroline Venâncio, semana passada, falou dos maxi coletes, não é não, Carol? Isso mesmo, Lani. Hoje a gente vai falar das formas de usar o maxi colete. Você pode usar ele como vestidinho, pode usar ele como a sua terceira peça, pode usar ele como conjuntinho, ele passando um pouquinho do shortinho, se for um short, uma sainha curta. Pode usar ele com a peça mais longa, ele vai alongar a sua silhueta, ele vai lhe deixar super trendy. E sabe aquele dia que você está sem criatividade de montar o seu look? Coloca um maxi colete e saia para arrasar, porque você vai sair trendy. E pra você que tá grávida, que sempre anda atrás de uma dica de como ficar estilosa, o maxi colete cai super bem no seu look, vai lhe deixar elegante, vai lhe deixar no estilo, vai deixar super trend e vai lhe deixar na moda. Então, gente, não tem como errar. O maxi colete, ele vai lhe deixar super estilosa, ele vai lhe deixar linda, ele é um acessório na sua peça, ele é uma terceira peça que vai arrumar o seu look, vai lhe deixar linda, elegante, despojada, vai lhe deixar trendy. Carol, e nós já estamos no clima do maxi colete, não é não? Estamos aqui super trendy, super estilosas e prontas para badalar. Então, gente, essas foram as dicas da Caroline Venâncio no nosso TV Trend, que eu adorei, Carol. Obrigada, Lani, e até semana que vem. E a gente te espera. Segue o Ciribolo. Muito bem, gostei demais, viu? Gostei demais. Eu queria parabenizar mais uma vez a Lani Ferreira, a Caroline Venâncio. Sucessaço, viu? Sucessaço aqui no nosso Ciribolo na Band com dicas maravilhosas. Agora eu queria chamar a atenção de vocês para um dos nossos anunciantes. E é uma dica que eu dou de coração porque conheço a história. É uma história de sucesso, um cara do bem, de bem,
um grande professor que construiu uma grande escola e um grande curso. Com vocês, Gilberto Campelo. Colégio Gilberto Campelo. Colégio Gilberto Campelo. Ensino médio e pré-ENEM. Também com pré-concurso e curso de redação. Campeão e aprovações. Educação de alto nível. Colégio Gilberto Campelo. Colégio Gilberto Campelo. Colégio Gilberto Campelo. Na Frei Serafim, em Teresina. E agora, eu quero abrir um espaço antes de chamar o meu amigo, o nosso cirurgião plástico, o doutor Márcio Passos, o homem que puxa a cara do povo para deixar mais bonito. Eu queria, antes de você, Márcio, eu queria agradecer e abraçar um novo anunciante que chega no programa. É a Ford Antares. Queria mandar um grande abraço para o Ricardo da Ford. E a partir de hoje, o Ciribolo também é Ford. Você quer estar de bem, quer estar numa boa, quer estar com gente bonita, quer estar na moda? Compre um Ford Ka, o popular mais bacana do Brasil. Eu tenho um e te digo, é o melhor carro que eu tive na vida. Roda VT, Ford Ka. Posso ajudar? A gente queria pedir um Ford Ka para deixar esse dia ainda mais perfeito. É, e vai ficar. O Ford Ka 2018 é 1.0 mais potente da categoria. E já vem com comando de voz. Tudo com taxa zero e 24 meses. É hoje que eu realizo o sonho de ter o meu Ka. Seu? Comunhão de bens, gato. Tudo que é seu agora é nosso. Nunca foi tão fácil ter um Ford do seu jeito. Ford Ka 2018 por R$39.990 com taxa zero. Viram aí? Viu aí, governador, como o carro é bacana? Ah, rapaz, governador, vamos marcar para dar uma volta por Teresina, rodar essa Teresina toda num Ford Ka, fechado? Bata aqui. Grande convite, grande parceria. Essa é a nossa parceria Ciribolo Ford. Muito obrigado, Ricardo. Estou muito feliz mesmo. Nossa amizade cada dia aumenta e o Ciribolo tem muita honra em anunciar as coisas da Ford, porque a gente só anuncia o que acredita. Agora vamos para ele, o doutor Márcio Passos, o nosso cirurgião, o homem que puxa, repuxa, tripuxa, o homem que deixa as mulheres mais bonitas, o homem que tem dicas de beleza, dicas de estética, muita coisa legal para você que está em casa querendo ficar um pouco mais bonito ou bonita. É com você, doutor Márcio Passos. Bom dia, aqui é o Dr. Márcio Passos com mais uma dica para você. Hoje vamos tirar uma grande dúvida que muitos pacientes chegam para a gente ou pela mídia social ou até nas nossas avaliações com essa dúvida. A cirurgia plástica emagrece ou não? A cirurgia plástica, pessoal, não é para emagrecer. A cirurgia plástica é para melhorar o contorno da pessoa, melhorando o contorno do abdômen, da mama, dos braços, das coxas, né? Se você pensa em emagrecer, na verdade você tem que procurar um nutricionista, um médico endocrinologista, um educador físico para mudar seu estilo de vida e aí sim emagrecer. A cirurgia plástica, na verdade, é só para fazer a melhora do contorno e melhora do formato do corpo, não para perder peso. Essa foi mais uma dica do Dr. Márcio Passos para você. Muito obrigado e até a próxima. Que legal, Márcio Passos. Eu gostei demais da sua dica e eu fico muito orgulhoso. Agora, eu quero te dizer, viu? Eu sou seu amigo de infância, tenho essa liberdade. Rapaz, esse negócio de cirurgia plástica tem mesmo futuro, viu? Porque você tá bem mais bonito, você tá bonitão, viu? Tá um tipão. Peraí, o telefone tá tocando de novo. Gente, eu já falei que eu não quero atender ligação nenhuma na hora da gravação. Mas eu vou atender, vocês já botaram aqui. Alô? Alô? Excelência! Rapaz, que alegria, vovô Temer. Rapaz, mas é engraçado, vovô Temer. Eu já tinha até proibido o pessoal de deixar eu atender telefone aqui, porque muita gente fica ligando na hora do programa e atrapalha. Mas o senhor não. Não, não. O senhor pode tudo. O senhor... Claro! O senhor pode tudo, o senhor... Olha, o senhor pode tanto tudo que até hoje o senhor tá aí. Ó, vovô... Não, vovô Temer. Rapaz, eu sou seu amigo. Oh, meu Deus.
Ah, meu Deus, fale baixo, eu já falei pro senhor que eu sou seu amigo. Não, rapaz. Rapaz, larga isso aí, rapaz. Pelo amor de Deus. Eu tô feliz com o senhor, porque o senhor sabe que o senhor tá usando uma técnica que o papai sempre dizia quando assistia o jogo de futebol. A melhor defesa é o ataque. Agora o pessoal manda de lá pra cá pro senhor, o senhor sai atirando pra todo lado. Não, é tu, não sei o quê. O senhor agora tá botando quente. Gostei. Agora, quer um conselho? Eu tô do teu lado, hein? Tô contigo e não abro. Larga isso aí, rapaz. Não, meu Deus. Rapaz, não grite, não. Lembra da viagem da Bahia, da ilha lá, que você foi passear na Bahia? Pronto, rapaz. Sai daí, vai passear na Bahia, rapaz. Aí nem precisa mais voltar. Fica lá um tempão, uns 6 meses. Alô? Meu Deus. Ele bateu o telefone. Meu pai, o que é que acontece? Será que eu tô falando alguma coisa que ele não gosta? Ciribolo agora vai com ela, a mulher mais linda do Piauí. Ela que é a paixão da minha vida. Ô, mulher bonita, viu? Ô, mulher, viu? Eu não gosto. Eu até mandar um recado, todo mundo que me para na rua começa a elogiar o programa e começa a elogiar a loura demais. Eu já vou avisando, ela é minha mulher, viu? É minha mulher. Para de elogiar demais, minha mulher! Brincadeira, você é um fenômeno, você é um talento, viu? Eu te amo e tenho muito orgulho. É com você agora, Lani Ferreira, no seu Loura Visita. Quem você visitou dessa vez? Meu convidado de hoje é empreendedor, diretor criativo da sua marca, que é sucesso de vendas na internet. E se é sucesso, é Ciribolo, e hoje eu vou conversar com ele, Edson Sampaio. Bem-vindo, Edson. Obrigado, tudo bom? Lani, tudo ótimo. Edson, como surgiu a ideia da marca? E como se deu a iniciativa das vendas pela internet? Bem, a necessidade da marca, ela surgiu pelo fato de estar tirando um extra por mês mesmo, para estar saindo no final de semana. Eu nunca gostei de estar dependendo dos meus pais. Como isso reflete nas tuas vendas? Não, isso reflete, assim, é uma coisa absurda, é uma coisa quase que mágica mesmo, porque eu consigo atingir tanta gente aqui de Teresina, de Caxias, Timon. Interior do Piauí eu atinjo bastante, eu faço muita venda pro interior do Piauí. Edson, e não é somente roupas, né? Não. Eu percebo que você também vende acessórios, e essa criação é feita por você também, dos acessórios? Sim, os acessórios são todos feitos aqui no ateliê por mim. Eu tenho são um acessórios artesanais, né? Sim. Isso é que é bacana, né? A gente tem um lance de individualidade. Cada cliente, às vezes, necessita de um tamanho de pulseira ou de um modelo. A gente fabrica em larga escala também para outras lojas, mas a gente já tem um acesso já direcionado e individualizado para cada cliente. Bacana, e fala um pouquinho da tua coleção, projetos futuros. Bem, o processo criativo das camisetas é muito baseado em música, porque música é uma fonte de inspiração quase que inesgotável. Sim. E é uma fonte de inspiração que a gente pode estar tendo quando a gente está praticando outras atividades. Por exemplo, estou na academia, estou ouvindo música e eu tenho uma ideia de uma estampa. E essa ideia da estampa fica martelando minha cabeça até eu passar ela pro papel. A coleção da Brava, ela é geralmente criada por inspirações em músicas que eu escuto. E geralmente são músicas de tema rock and roll, que é o que a gente vê que tá muito em falta hoje em dia. A gente tem todo mundo hoje para poder fazer alguma coisa por você e tá tudo muito fácil. E às vezes não é assim. Às vezes a gente tem que ir atrás, batalhar, e o rock, ele traz muito disso. Faça você mesmo, faça com atitude, seja original no que você faz, e o rock, ele traz muito dessa inspiração pra gente estar criando várias estampas. E as celebridades também já se renderam à sua marca, né? Já, tem um pessoal já usando. A gente já conseguiu contato com o Xan de Avião, ele tá usando as nossas camisetas. Tem o Vintage Culture, que é o DJ. Tem muitos cantores locais também que usam, que é o DJ Hudson, Bruno Lira, entre outros. Edson, foi um prazer conversar com você, eu adorei. Prazer foi todo meu. Obrigado aí por vocês terem vindo visitar aqui, toda a equipe, e você principalmente, Lani. Eu que agradeço, muito obrigada. E fala pro pessoal de casa ter um Instagram, pro pessoal te conhecer melhor. Bem, e acompanhar quem, da marca. Pra quem quer conhecer o nosso trabalho, é @usibrava, o Instagram da loja. O pessoal pode entrar em contato direto pro WhatsApp, lá tem um número de contato. E futuramente a gente vai estar lançando o site também, como a gente já tinha falado anteriormente na matéria, www.usibrava.com.br. Obrigada, Edson. Obrigado. Espero que vocês tenham gostado, eu adorei esse bate-papo. Segue aí então o Ciribolo.
Fico feliz também em anunciar para vocês mais um integrante que começa a participar do Ciribolo a partir da semana que vem. Luciana Martins, a nossa tatuadora, chega semana que vem com o quadro Desafiando a Lu. Luciana, boa sorte, espero que o seu quadro seja um sucesso. Semana que vem vocês vão saber tudo sobre o quadro da nossa tatuadora. Eu tenho certeza que o Piauí e o Maranhão, todo mundo que curte a Band, vai ficar encantado. Eu sou apaixonado por tatuagens e estou ansioso para que a semana que vem chegue logo. Agora, infelizmente, o nosso tempo acabou. Acabou, governador. Infelizmente. Mas tem uma notícia boa. Semana que vem tem mais Ciribolo, mais informação, mais diversão, mais humor. Todo sábado. E tem a reprise do domingo. Então, você que gostou do programa de hoje, amanhã, domingo, tem a nossa reprise. E semana que vem estaremos com mais um programa inédito aqui na Band. Band, uma TV diferente. Obrigado, Piauí. Obrigado, Maranhão. Obrigado todo mundo que se liga na Band. Obrigado, galera do Ciribolo. Um grande beijo e até o sábado que vem. Tchau, gente. Tchau, macaquinho. Tchau, tchau, tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau, Capitão América. Tchau, tchau.